Na internet, eu já fui capaz de me deparar com muita coisa boa, e até coisas que alguns julgariam inúteis, mas são sim necessárias. Mas a melhor descoberta que eu tive, pelo menos nos últimos anos, foi o City Pop. Se você consome mais japoneses aí que nem eu, provavelmente essa música já foi recomendada pra você. Essa é a Plastic Love, uma das, se não a mais popular do City Pop aqui na internet. E também é que me parece ser a mais responsável por fazer as pessoas começarem a ouvir. Se você já conhece, ótimo, já tá ligado num dos melhores gêneros musicais de todos. Se não, senta aí porque você vai conhecer. A verdade é que você não encontra o City Pop, e sim ele encontra você. Um dia o YouTube percebe que é uma boa ideia recomendar, põe Plastic Love na sua home, e quando você perceber você já vai ter mais de 30 horas no osso tentando pegar um ranking perfeito numa música de 7 minutos. Tá, não exatamente assim, mas a maioria encontra por meio do YouTube. Esse gênero japonês que tem uma vibe muito de música de noitada, inspirado por músicas americanas lá dos anos 70 e 80 do Japão. Alguns com uma vibe bem mais groovy e funk, e outras mais lentas, mas quase sempre falando sobre a vida urbana, romances e tristezas. Mas com melodias muito agradáveis de se ouvir que às vezes nem condizem com as letras. Mas por que esse tipo de música conquistou um do interior que não conseguiria se identificar muito bem? É porque é muito bom, meu amigo. Essas melodias relaxam a alma. Comecei ouvindo só Plastic Love, depois eu expandi, e hoje eu tô sempre usando umas compilações de fundo pra quase tudo. Hoje é um dos meus gêneros favoritos, tanto que eu acabei criando um vínculozinho emocional de tá ligado com memórias e pá. Foi graças a ficar analisando as letras dessas músicas durante um trabalho que eu decidi voltar a estudar japonês e até fazer esse canal aqui. Coisas que eu tinha desistido pelo desânimo que a pandemia trouxe. Com esse vídeo aqui eu quero falar um pouco sobre o City Pop e da magia que eu e muita gente também sente quando ouve. Lembrando que eu não sou nenhum profissional da música, eu só tô aqui pra falar das minhas visões e experiências com o gênero. Então, vambora! Resumindo muito a história do gênero, até porque o objetivo do vídeo não é contar ela, eram os anos 70, o Japão estava numa bolha econômica muito boa e por isso o pessoal da cidade estava vivendo muito bem financeiramente. Por isso as letras refletem tanto esses altos e baixos da vida urbana, seja na parte amorosa ou de festas. Eles também começaram a se inspirar mais em músicas de fora, americanas, etc. Tanto que no City Pop tem uma mistura doida de funk, disco, R&B, soul, rock, e essa mistura é um dos ingredientes do que é tão bom, na minha opinião. Por isso o gênero não é mais tão popular lá, era um bagulho bem específico de pessoas da cidade pra pessoas da cidade, ainda mais naquele tempo. Fez um sucesso sim, até porque durou 2 décadas, né? Eu não sei exatamente o impacto que teve nos japoneses, mas pelo que eu vi quase que ninguém se lembra. Ou era o que eu pensava. Fato é que depois deu uma decaída, até porque assim como as músicas refletiam o bem-estar financeiro deles e incorporavam a vida com a economia lá em cima, quando essa bolha econômica estourou, o gênero meio que se foi junto. Avancemos o tempo uns 30 anos pro futuro e subitamente o City Pop começa a ter um renascimento. Mas estranhamente não é no Japão e muito menos por pessoas da época relembrando, e sim pessoas mais jovens do ocidente na internet. Obviamente nem todo mundo conheceu do mesmo jeito, mas o que me parece mais ter influenciado na volta do City Pop foi que por algum motivo o Plastic Love entrou no algoritmo do YouTube e foi sendo recomendado aleatoriamente para as pessoas. Falando da minha experiência, basicamente esse ser divino aí com o nome de Plastic Lover resolveu postar a música e um dia aleatório eu tive ela recomendada para mim na home. Eu ouvi e eu curti. Depois ficou inevitável. Todo dia eu ouvia pelo menos uma vez. Até eu decidi caçar outras músicas com a mesma vibe, e como elas eram recomendadas por causa do próprio Plastic Love, foi bem fácil. Aí eu fui ouvindo uma Anri ali, uma Cindy aqui, depois eu cheguei no Rei Tatsuru Yamashita, e quando eu percebi tava sempre com uma compilação de fundo e cantarolando refrões o dia inteiro. O porquê dele ter renascido e ficado tão popular entre nós aqui do ocidente não tem uma resposta objetiva, mas eu tenho algumas ideias. Eu acho que a cultura retrô acabou influenciando bastante nisso. As pessoas estavam a fim de reviver coisas do passado ou descobrir coisas do passado porque não viveram, e junto disso, acho que a semelhança do City Pop com sucessos americanos que todo mundo curtia, tipo um MJ mesmo, acabou mostrando que o City Pop era tudo que eles estavam procurando. As vibes eram parecidas, as melodias eram muito boas de se ouvir, e por mais que não entendesse a letra, não é como se importasse. Ainda mais pra nós BR que estamos acostumados a ouvir internacionais desde que a gente nasceu. E com esse achado do City Pop, mais a relação com o próprio passado, enquanto ouviam, além de curtir as músicas que são ótimas por si só, um tipo de nostalgia foi se formando dentro das pessoas, algo que não teria como se formar de nenhuma outra mídia. Com a estética, essas melodias que parecem incorporar a ideia de passado e as letras em japonês, era como se conseguissem nos transportar para aquele Japão com a economia bombando nos anos 70 e 80. E isso acabou resultando num sentimento de nostalgia, mas como sentir nostalgia de um tempo que você nunca viveu?
Um dos sentimentos que o City Pop passa pra mim é algo meio bizarro de se explicar. Quando eu ouço as batidas de I Love You Soul que tá tocando aí de fundo pra vocês, é como se por um segundo elas conseguissem me teleportar pra outro lugar, um outro tempo, e como se nada importasse além dessas batidas. Quando eu ouço Remember Summer Days da Henri, meus olhos doem como se eu estivesse revivendo todos os pores do sol que eu já vi. E eu vejo que muita gente também sente essa falsa nostalgia, ouvem Plastic Love e conseguem imaginar uma vida corrida numa noite de uma Tóquio agitada no seu ápice. Eu sei lá, esses compositores deviam ter alguma máquina de cortar o espaço e tempo e colocaram nas músicas. É muito bizarro o quão específico é a sensação que essas músicas conseguem nos passar, e de conseguirem exalar aspectos do tempo em que elas foram feitas no próprio som. Realmente eu não sei por que justamente com esse gênero acontece isso, mas eu posso chutar que é porque essas batidas conseguem lembrar o passado de algum jeito. Essas batidas conseguem de algum jeito entrar na gente e tirar a mais profunda das memórias, trazem nossas próprias nostalgias pra fora, se mesclam com a música e cria essa combinação maravilhosa que me fez querer escrever esse vídeo. Mas a magia de ouvir esse gênero não se encontra só na nostalgia, eu penso. Tem algo nelas que me traz um bem-estar inexplicável. Por exemplo, quando eu ouço Oh No Oh Yes, que tá aí de fundo, vem na minha cabeça uma imagem de eu no trem, cheio de sono, enquanto o sol machuca meus olhos pela janela. Meu Deus, que brega. Basicamente me traz uma sensação de paz em que eu não preciso me preocupar com nada e não tô com a ansiedade ali me enforcando. Talvez seja porque esses momentos pacíficos sejam um pouco raros pra mim, essas músicas acabam cavando esse sentimento com as batidas nostálgicas e me trazem de volta, que é o que eu disse na parte da falsa nostalgia. Outra coisa que influencia também é o jeito absurdo que eles conseguem passar os próprios sentimentos pela música. Essas músicas pra mim ou exalam verão e pôr do sol ou a sensação de um quarto escuro de noite. Elas conseguem passar um mix de alegria e melancolia que eu não sei nem explicar direito, mas eu acho que tem um pouco a ver com as letras que algumas passam, tipo a alegria da vida na cidade, mas que estão sempre batendo na mesma tecla da tristeza que eles também sentem. É sério, pega qualquer música e analisa a letra. Eu duvido que ela não passe nem que seja um problema amoroso ou da vida mesmo, geral. Tipo essa música aqui da Henri, que tá aí de fundo aí. Se liga que melodia boa que ela tem. Eu não consigo ouvir ela sem ficar balançando a cabeça. Mas, começando pelo título que é Eu Não Consigo Parar a Solidão, uma parte do refrão é literalmente Eu não consigo parar a solidão. Alguém me ajude. A tristeza não para. Sim, essa é a letra das batidas alegrinhas que vocês estão ouvindo aí de fundo. É vida na cidade, bebê. Ou você tem dinheiro ou você sorri. O City Pop pra mim parecia ter uma vibe muito viva o momento. De tipo, eles darem seu melhor, engrandecerem a época em que o Japão tava lá em cima, sem se preocupar que aquilo podia acabar do nada. E afetar futuras gerações. Sei lá, é como eu disse, são melodias que relaxam a alma. Essas vozes de um passado que não vai voltar alcançam a gente e nos forçam a relembrá-las. Eu gosto dessa ideia que, estejam os cantores vivos ou não, as vozes que um dia eles gravaram com o compromisso de só fazer arte pro seu país acabou voltando e alcançando pessoas no mundo todo, mesmo após a, entre aspas, morte do gênero. Talvez seja um pouquinho o resultado da inconsequência deles de acharem que a bolha nunca ia estourar que fez eles capricharem tanto nas músicas. Eu acho que a gente devia absorver nem que seja 1% dessa inconsequência e ter um pouco dessa vibe viva o momento, mas não o tempo todo, é claro. Mesmo que sua bolha estoure, não há nada que impeça que você dê a volta por cima e brilhe ainda mais comparado a antes, contanto que no presente você esteja dando o seu melhor possível. Sim, eu acabei de tirar uma lição de moral do ápice e queda de um gênero musical. Bem-vindo ao meu canal, eu acho. E essa foi a minha tentativa de expressar o meu amorzinho pelo City Pop. Falar um pouquinho e quem sabe eu consiga fazer mais pessoas ouvirem. Se você chegou até aqui, muito obrigado mesmo. Se você já é fã de City Pop, coloca aí recomendação no comentário também. Vamos passar a palavra. Fiquem bem e até. Oh no, loving you is not right, but no, don't take me home tonight. Oh yes, so baby, won't you hold me tight?